crianças. O Robin tá lá embaixo, planejando uma vida... Abrir. Bárbara. Provavelmente pensando nos nomes dos bebês cegos que eles terão. Que garoto de sorte. Ela é adorável. Só está um pouquinho morta demais, pro meu gosto. Senhor, como vai contar sobre Bárbara para o senhor Drake? Ele ficará descontrolado. Pode fazer algo perigoso. Não vou falar. Ainda não. Preciso que se concentre na cura. Senhor, já foi péssimo manter o sequestro da senhorita Bárbara em segredo. Mas isso está errado. Temos que nos sacrificar, Alfred. Considere esses sacrifícios com sabedoria, senhor. Se ele descobrir que ela se foi e o senhor não informou, vai perdê-lo para sempre. Bom te ver, Batman. Imagino que você tenha um assunto importante. As coisas estão tão ruins assim? Piores. Mas você dá conta de tudo, né? Você prometeu que me deixaria sair. O que minha mulher vai... Examinadores de longo alcance não detectaram o dispositivo de precipitação. Use o Batwing e faça uma varredura térmica de baixa altitude. Impossível, senhor. A Fathersalia é protegida por duas torres de radar conectadas a um lança-mísseis de longo alcance. O senhor não poderá se aproximar de lá com o Batwing ou o Batmóvel. Posso destruir as torres de radar a pé se acharmos um jeito de desativar os drones que as protegem. Bom, há uma possibilidade. Eu identifiquei um drone especial que aparece como um retransmissor de todas as comunicações. Se puser as mãos naquele drone, há uma chance de fazermos engenharia reversa nos protocolos de segurança e abrir espaço para destruir as torres de radar. Talvez o senhor consiga, mas parece perigoso. Muito perigoso. É o único jeito. O material atualizado. Ainda não tive notícias da Bárbara. Acredite, Robin. Ela está bem. Preciso que se concentre na cura. Não tem que fazer isso sozinho, Bruce. Eu te ajudo. Está sob controle. Precisamos do antídoto. Estamos quase. Não vai demorar. Olha, se quiser ajuda, sabe onde me achar. De que contaria pra ele. Seria honesto, como foi com o Gordon. Ah, mas você percebeu. Por que machucá-lo agora se eu posso destruí-lo depois? Um clássico do Coringa. Alguma coisa realmente linda está acontecendo, morcego. Então eu dei uma fuçada nessa sua cabecinha de morcego e parece que você realmente acredita nessa bobagem de cura. Ah, Bruce, esquece a cura. Tem que se concentrar em acabar com o Cavaleiro de Arkham. Vai ser seu último ato. A última coisa boa que você fará. Vou acabar com a sua raça! Eu sei como você se sente sobre esse pseudo-morcego de Arkham. Também me sinto assim sobre aquelas imitações baratas de Coringa que você tem no estúdio de cinema. Só pode haver um Coringa, morcego. E sou eu. Quer dizer, você. Tá bom, a gente. É hora de fazer a coisa certa. Massacrá-los e purificar o conjunto genético do Coringa. Não posso sabotar isso sem melhorar o anulador.
A planta dela não vai salvar essa cidade perdida. Os cidadãos de Gotham verão seu adorado lar destruído para sempre. Alfred, já cuidei do radar. Agora só temos o fator trivial do lança-mísseis de longo alcance. Se o senhor cuidar disso, envie o Batwing para examinar o dispositivo de precipitação. Estou indo para lá. Perdemos o segundo radar. Ele passou pelas armas guiadas. Como isso é possível? É só manter o lança-mísseis seguro. Eu controlo o céu. Ficarei na sala de controle e trarei o carro remotamente. Não posso deixar a milícia entrar aqui e reativar as defesas. Alfred, preciso que baixe as pontes. Claro, senhor. Vejo que está aproveitando bem o sistema de orientação remota do Batmóvel. Senhor, o Batman está baixando as três pontes para Founders Island. Ele vai trazer o carro para destruir o lança-mísseis. Mande a equipe de ataque Delta para o alvo agora! Sim, senhor. E o Batmóvel? Ative o Esquadrão Cobra. Use até gastar. Você já era, e Gotham já era também. Batman está baixando as três pontes para Founders Island. Ele vai trazer o carro para destruir o lança-mísseis. Mande a equipe de ataque Delta para o alvo agora! Sim, senhor. E o Batmóvel? Ative o Esquadrão Cobra. Use até gastar!
em Hiker Heights. Pegue ele! Golpe confirmado! Chegando. Tem muita dor destinada para você, Batman. Ele sumiu, senhor. Nada aqui. Nossa hora vai chegar. Vamos arrastar o corpo dele por essas ruas. Qual o status da Delta, sargento? Chegando, senhor. A cerca de 2 quilômetros do local do alvo.
área concluída. Não temos nada. Mais rápido na próxima. Estão seguindo para o local do alvo. Você está preso, Cavaleiro das Trevas. Você tem que lutar bem, mas está na hora de perder. Hora de eliminar o lança-mísseis. Chegando quando ainda estavam longe. Essas orelhas pontudas não são enfeites, sabia? Senhor, o lança-mísseis está seguro. Enquanto controlarmos o céu, ele nunca encontrará. Ótimo. Ainda estamos no prazo. Estamos entrando na fase final. Sua paciência será recompensada em breve. Ele não saiu, sem chance. A porta estava sendo vigiada. Sempre tem um jeito. Entendido. Ele sumiu, senhor. Ele. Parece que o morcego se assusta fácil. Tava ansioso pra meter uma bala na cabeça dele. Ele consegue derrotar todos vocês, lembre-se. Procurem melhor. Ele não pode ter ido longe. Não desligue nem por um segundo. Ele está a lutar por aí. Me deve ser você. Ainda não, cavaleiro. Peguem! Anda logo, cara de... Quem tá me batendo? Eu quero ver.
Cavaleiro de Arkham, me diga que tem um nome. Não, senhor. Dos poucos pacientes do Asilo Arkham que não foram recapturados e enviados para Arkham City, nenhum parece capaz de organizar e liderar um ataque destes. Ele não é um fantasma, Alfred. Ele foi treinado e tem ódio. Amplie a pesquisa e inclua qualquer um que tenha sido levado para o asilo por minha causa. Senhor? Você me ouviu? São muitos indivíduos, senhor. Eu sei, Alfred. Confio nas suas habilidades. Ouvi dizer que o Batman enfrentou 3 drones cobra e sobreviveu. Parece que ele encontrou. Alfred, o lança-mísseis do Cavaleiro de Arkham foi destruído. Estou chamando o Batwing para começar a procurar o dispositivo. Quando terminar, envie os resultados para a Torre do Relógio. Chega de brincar de soldado e vamos nos divertir de verdade. Um de cada vez. Você pode, sei lá, investigar alguma cena do crime ou ir brincar de caça ao tesouro com o Charada. Depois eu vou dar umas batidas por aí com o Batmóvel.